Como mexer no celular pela TV, tá, gente? Isso aqui é bom para quem tá com a tela ruim, quem tá com a tela quebrada, né? E aí não consegue mexer direito no celular por aqui, aí você vai conseguir mexer no celular pela televisão, tá? É, tudo que você faz no celular, você vai conseguir fazer na televisão. Pode conectar um mouse sem fio, um mouse Bluetooth, mouse e teclado, tá? Na sua televisão via USB e ou Bluetooth ou USB, tá? E você vai conseguir mexer tranquilamente no seu celular pela televisão. Não é qualquer um celular que vai conseguir fazer isso não, tá? Porque nem todos os celulares têm a opção de DeX, Samsung DeX, que é o que vai fazer com que a gente se conecte sem fio para mexer no telefone dentro da televisão. Tipo assim, a gente vai transmitir a imagem para a televisão, mas a gente vai conseguir mexer no nosso celular por lá. As TVs que dão acesso a esse Samsung DeX são as TVs de 2019 para cima. De 2019 para baixo não dá para fazer, são as TVs que têm o espelhamento de tela, Smart TV, né? Só nessa TV que vocês vão conseguir fazer isso. Eu posso mexer com esse teclado aqui sem fio, ou vocês podem conectar o teclado de vocês, tá? Se vocês começarem a mexer ali, a sua tela ela vai ficar parada. Você pode parar de mexer aqui e continuar mexendo lá, porque olha só, tá vendo que não tá a mesma tela? É como se eles nem tivessem conectado, ó. Eu tô passando para cá, ó. E lá não tá mexendo, mas eu posso mexer aqui tranquilamente, ó, quer ver, ó, tô mexendo aqui, né, vou clicar aqui, ó, duas vezes para abrir, ó, e pode reparar que aqui continua parado, vou clicar aqui, ó, no YouTube só pra gente dar uma olhada, pra gente ver como é que é, e aqui, ó, não mexe nada, tá vendo, é como se nem tivesse junto, então aqui você pode continuar mexendo, você pode, sei lá, entrar no seu WhatsApp, ou ver outra coisa aqui, deixa eu ver. Você pode ver o quê? Eu não sei nem o que que eu vejo por aqui. Você vai vendo alguma coisa aqui que não vai atrapalhar em nada ali. A não ser que você coloque para música. Vamos supor, se você colocar o Netflix aqui para rodar, aí o som vai sair na TV. Então aí você não vai conseguir, aí vai parar. Entendeu? Vou botar aqui, ó, numa música, só para poder vocês verem como é que tá, ó. Calma aí. Ó. Tá vendo que eu tô conectada lá, mas aqui, ó, eu posso mexer aqui tranquilamente, tá? Ó, que aqui não tá. E eu tô pelo meu celular, tá? Na TV. Olha a diferença. Ó, deixa eu. Ó, a mensagem que chega aparece pra mim lá, ó. Lá na televisão. E apita aqui também. Tá, cadê pra pular? Que eu não tô enxergando pra pular aqui, ó. Vamos pular esse anúncio. Viu? Aqui eu tô no YouTube, tá? Aí eu vou parar. Calma aí. Calma aí, gente. Eu vou fechar porque eu não posso deixar muito tempo, tá, gente? Pronto, fechei. Isso eu tô no meu celular. Isso aqui é no meu celular pela TV, tá? Olha que incrível. Isso é muito bacana. E aqui, ó, continua do mesmo jeito, tá? Tô mexendo por aqui, tá? Pelo esse teclado aqui. Ó, vou abrir aqui. Aqui, ó, você vem aqui. Aqui são os apps que a gente tem no celular, ó. Tá vendo? Aqui são todos os meus apps, mensagem, galeria de foto, tudo. Eu vou clicar aqui em CapCut, que é onde eu edito o vídeo pelo celular, só para vocês verem como que vai funcionar aqui perfeitamente também, ó. Você clica aqui, ó, para editar seus vídeos. Ó, cliquei duas vezes. Vou botar esse vídeo aqui de comida, ó. Calma aí, cliquei, tá vendo? Vou clicar aqui no azulzinho de adicionar. Cliquei, ó. Aí tá aqui, ó, pra editar o seu vídeo que você fazia pelo celular, você agora tá fazendo pela TV, tá? Ó, vou botar aqui, ó. Tá vendo? Aí aqui, ó. Vou parar aqui. Calma aí. Aqui a gente corta, ó. Vamos ver se tá funcionando para cortar. Ó, cortei. Tá vendo? Tudo você vai fazer por aqui. É bom com teclado, com mouse, né? É bem melhor. Aí tá, você corta aqui, adianta de novo pra gente ver. Vou cortar aqui de novo. Ui, não, para! Calma aí. Ah, já foi demais, mas vocês estão vendo que tá funcionando, tá, gente? Só pra vocês verem.
Ó, vou fechar aqui que já deu certo, tá bom? Agora eu vou clicar aqui no Netflix para vocês verem como que vai ser o Netflix, tá? Cadê Netflix? Tá aqui, ó. Vamos aqui, cliquei duas vezes, tudo com esse controle aqui, tá? Porque o controle de TV não vai funcionar para cá, porque o controle é para controlar a TV. Aqui não, aqui a gente tá usando como se fosse um computador, como se fosse um PC na sua TV, tá? Cadê Netflix aqui em cima, ó? Vou clicar aqui nele, tá? Aí já abre minha Netflix aqui. Aqui eu vou botar ele grandão porque eu quero ele bem grande. Ó, aí aqui pergunta se eu quero abrir, ó, viu? Aí aqui abriu. Mas ele vai deitar, tá? Ele não vai ficar assim, não. Ele vai deitar depois, tá? Só pra vocês verem. Calma aí. Vou descer aqui, calma aí. Pronto, vou clicar aqui na minha hora de aventura, que é onde eu gosto de ver, ó. Tá vendo? Ó, perfeito, gente. E detalhe, aqui, ó, celular tá livre, tá? Celular tá livre pra mexer, tá? Muito incrível, né? Isso é muito melhor do que. Calma aí, deixa eu baixar, deixa eu parar aqui. Para, filhão. Pronto. Isso é muito melhor do que o espelhamento de tela, gente, porque aqui você fica livre para você mexer no seu celular, quer mexer no Zap, quer fazer qualquer coisa, você vai fazendo por aqui, entendeu? Por exemplo, ele tá espelhado ali, se eu quiser entrar aqui na, quer ver? Calma aí, deixa eu fechar aqui. Ó. Isso aqui é a gata, gente, a gata se balançando toda aqui. Calma aí, ó. Vou fechar que eu quero sair daqui, que eu não sei nem onde eu saio. Peraí, gente. Ah, tá, pra sair aqui, ó. Aqui tem uma setinha aqui em cima, ó. Tá vendo? Vamos lá. Pronto, saímos. Eu vou vir aqui, ó, no jogo que eu tenho do Mario Kart, tá? Que eu baixei aqui no celular, só pra poder eu fazer esse teste aqui com vocês, tá? Mas na verdade eu nem sei jogar, não sei nada. Só sei só baixei aqui só pra. A gente vê como é que ele vai funcionar, ó. Tá vendo? Mario Kart. Tô aqui com o controle, tá? O mini controle. Aí aqui, gente, ó, a gente vai clicar aqui, ó, tá? Aqui, duas vezes aqui para abrir, tá? Ó. Aí aqui ele fala que tem que reiniciar para ficar no tamanho da tela maior, tá? Aí aqui eu vou fechar o atendimento ao cliente, sair do jogo, porque não tá abrindo, né? Aí eu vou e clico aqui em fechar, ó. Fechei. Aí tá. Calma aí. Aí, gente, na configuração, quando começar o jogo, é que eu vou, a tela vai ficar deitada, tá? Mas depois, olha só. Esse jogo funciona assim. Agora eu não sei o que vocês vão colocar, entendeu? Ó, fechar. Eita, mas tá difícil em começar esse jogo, hein, gente? Vamos lá. Desculpa aí o latido de cachorro, gente, mas é o que a gente tem pra hoje, tá bom? Ó, já abriu, tá vendo? Ó, já abriu assim, mas porque eu fiz a configuração pra ficar assim, tá? No. Ó. Calma aí, ó. Aqui eu mexo, ó, com o mouse, tá vendo? Ai, calma aí. Eita, a pessoa é ruim pra caramba. Jesus, que é isso? Nossa, não sei nem pra onde eu tô indo. Ó. Pronto, agora sim, ó. Eita. Tá, gente, vocês sabem que pra jogo não dá pra mim, tá? Então vou parar por aqui. Ó, vamos supor que você abrisse o jogo e aí vocês não estivessem conseguindo, gente, jogar na tela deitada, vocês iam clicar aqui, ó. Aí vocês iam vir aqui, ó. Tá vendo que aqui, ó, tá na horizontal, tá vendo? Eu vou clicar aqui, ó, pra em pé de novo, que era igual tava antes. Deu pra vocês verem que a configuração é ali, tá? Se vocês quisessem assim. Aí, tipo, no jogo de que vocês vão jogar, eu não sei como vai ser a configuração, mas só pra vocês verem que deu pra jogar deitado, tá bom? Vou fechar aqui, beleza, saímos. Aqui a galeria de fotos, essas coisas aqui, ó. Configuração do meu celular, tá? Tudo aqui, ó. Aqui é porque tá com dois mouses, não sei por que que tá assim, tá? Mas aqui deu pra vocês verem. Aqui
YouTube, Gmail, tal, tudo que tem no seu celular você consegue mexer aqui, tá? Aqui, ó. Aqui é meus apps do celular também, tá? É outra coisa, deixa eu ver aqui. Deixa eu fechar aqui. Aqui mostra as coisas que eu vi, tá? Aqui, deixa eu ver o que que tem aqui. Aqui volta para a tela normal. Para conectar, que eu mostrei tanta coisa, mas não mostrei para conectar, né? Eu vou desconectar agora e vou mostrar para vocês como que vai ser conectando e desconectando, tá? Para vocês saberem como faz, tá? Ó, desconectei. Vocês vão vir aqui no menu, tá? Na televisão de vocês. Vão vir em rede. Aqui, vocês estão vendo que o meu tá escrito Screen Mirror, mas essa televisão é de 2019. De 2019 para cima, vocês vão conseguir fazer espelhamento nas TVs de vocês, na TV Smart de vocês, tá? Aí essa daqui é 2019. O nome do dispositivo é, o nome da TV é essa daí, ó. TV UN50, tá? Vocês precisam saber disso porque na hora que for fazer o espelhamento de tela, vocês precisam saber o nome da TV de vocês para vocês não compartilhar na TV do vizinho, tá? Então, na minha TV é desse jeito, mas de vocês eu não sei como vai ser. Então, vocês procurem saber aí no YouTube, verifica aí como é o espelhamento na tela de vocês, tá? Na TV de vocês. Vou clicar em Screen Mirror. Aqui ela já fica preparada para poder aceitar o compartilhamento de tela. Mas, na verdade, isso não é compartilhamento de tela, né? Na verdade, isso é muito mais do que um compartilhamento de tela. É o Samsung DeX, onde você faz um monte de coisa ao mesmo tempo, tá vendo? Eu vou vir aqui no meu celular. Ó, e para vocês saberem, gente, se no celular de vocês tem o Samsung DeX ou não, vocês vão escrever aqui na barrinha de pesquisa, ó, Samsung DeX. Tá vendo? Escrevi aqui. Aí aqui para mim, ele já aparece para mim que eu tenho, ó, tá vendo, ó? Samsung DeX aqui, ó. Tá em atalhos do aplicativo. Vou clicar aqui e ele me mostra que eu tenho o Samsung DeX aqui, ó. Tá vendo? Mas se vocês tá, mas também tem outra forma de vocês verem o Samsung DeX de vocês, tá? Se você abaixar aqui, ó, baixar, puxar para baixo aqui, ó, e vir aqui pro lado, aqui tá escrito DeX, que aqui também é Samsung DeX. Aqui, Smart View é quando eu compartilho a tela. E esse DeX aqui é para o compartilhamento de igual a gente está fazendo agora, que é muito mais do que um compartilhamento, né? Eu posso clicar aqui nele, ó, que ele já vai pedir para iniciar a TV, tá vendo? Porque eu já espelhei com essa TV, então ele tá perguntando se eu quero espelhar com essa TV aqui. Eu vou cancelar porque eu vou mostrar para vocês onde vai ser o espelhamento normal de vocês. Tá, vocês vão em configuração, tá? Normal aqui, ó. Configuração do celular. Vão vir aqui, ó. Aparelhos conectados. E aqui tá o Samsung DeX. Clicou aqui, vai dar a mesma coisa que deu lá, tá? Ó. Vou ter que clicar de novo porque demorou. Quando demora, sai, tá? Então você tem que clicar de novo para que fique nessa tela aí, tá? Aí aqui, ó, ele já tá pedindo, né? Ele tá perguntando se eu quero iniciar agora. Se não é essa TV, você pode clicar em cancelar e você escolher a TV que você quer aqui, ó, para compartilhar, tá? Eu vou clicar aqui nessa UN, porque é essa aqui. Eu vou clicar em iniciar agora e ela já na mesma hora já vai fazer a conexão aí de Samsung DeX, tá? Olha lá, ó. E pronto. Assim, tá, gente? Não são todos os celulares que vai funcionar, gente. Tem os celulares que não tem o Samsung DeX, então vocês vão ter que ver aí se de vocês tem ou não, tá bom? Para sair, ó, vocês vão clicar aqui em sair, ó, que já vai ali falar, fechou, fechar, ó, já saiu, tá? E é isso. É simples assim, tá? Para usar um teclado, você pode usar esse mini teclado aqui, ó, que eu usei, tá? Que eu fiz vários testes aqui no computador, na televisão, para ver se ele funcionava. Ele é via USB, tá? Você conecta ele no USB atrás da televisão e com ele você pode mexer, tá? Mas você pode conectar também um controle Bluetooth normal, um teclado normal também, para vocês poderem mexer, tá? Não precisa ser esse mini aqui, não.
Mas de qualquer maneira, eu vou deixar o link na descrição. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Vou deixar a mão aqui bem aqui na frente, que é para poder não aparecer essas mulheres aqui na frente por causa do. Porque não pode, né? Direitos autorais, né? Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Me diz aí nos comentários o que você achou, tá? Porque eu gostei bastante. Eu achei muito interessante. Achei que vale muito a pena a gente fazer esse compartilhamento aí no modo DeX, tá? Do Samsung DeX, que vale, é bem melhor do que o compartilhamento de tela normal, tá? Então, vocês deixem aí no comentário o que vocês acharam, deixem aí no comentário se vocês conseguiram fazer, que eu quero saber também, né? Eu expliquei tudo aqui pra vocês, eu mereço saber se deu certo pra vocês ou não, né? Então é isso, gente. Até o próximo vídeo. Tchau. Deixa o like também, que eu acho que eu mereço também, né? Acho não, tenho certeza que eu mereço. Então, até o próximo vídeo. Tchau.